Pois é, pessoal, vocês viram, né? Quanta bagunça! Os pedreiros acabaram de sair. Eu tava lavando a louça, ainda nem terminei. E tá desse jeito, gente. Ó. Faltam os acabamentos aí ainda dos batentes. Ó, a sujeira. Só que, gente, hoje não tem como eu lavar. Eu vou fazer de conta que não tô nem vendo, ó. Tá vendo as sujeiras? Porque foi colocado o rejunto hoje aqui do piso. Hoje é segunda-feira e só na quarta-feira que eu vou poder lavar para poder o rejunto segurar bem, assim disse o pedreiro, né? A gente tem que fazer direitinho igual eles mandam, né? Para que fique legal o resultado. Essas plantinhas estão aí. Ó, meus amores, aqui nessa escada. Ó, tá vendo essa escada aqui? No vídeo anterior sobre, né, eu falando, mostrando aqui um pouquinho o quintal e tudo, teve alguns seguidores, né? Um beijo para todos, meus amores. Perguntaram, ô galega, e essa escada, ela vai para onde? Ó, que começa aqui no muro. Tá vendo? Aí ela sobe. E eu vou explicar para vocês, ó. Aqui, gente, em cima, tá vendo? É um quarto. É um quarto, deveria ser um quarto assim para hóspedes, né, para visita e tudo mais. Só que não. Lá só tem bagunça mesmo. Eu vou colocando as coisas que a gente não usa mais lá em cima. E esse quarto ele é enorme, tem banheiro lá dentro, tem janela, hein? Essa escada aqui, por exemplo, se eu quiser ou meus filhos quiser construir no futuro em cima aqui da casa, que são quase 10 metros de largura e a casa vai de uma rua à outra. Então dá para fazer duas casas aí tranquilamente. Então é tipo, tem o acesso, né, já para a parte de cima e para esse quartinho aqui também. Então é isso, pessoal. Tá explicado aí, é um quarto, mas é um quarto de bagunça e para dar acesso no futuro se quiser construir em cima. Tinhas estão ali, ó, nem aguei as bichinhas ainda porque o muro fica interditado, gente, para mim limpar, tá aguando as bichinhas e tudo mais. Mas enfim, é assim mesmo, né? Ali, vamos olhar ali no jardim. Aquele. Olha, gente, Jesus. Ó, a plantinha tem umas folhinhas até amarelas. Chega a dar uma dor no coração, gente. Elas precisando de água. Mas não pode, porque se escorrer água aqui no muro, já viu, né? Vai acabar estragando a parte do piso do rejunto. Mas eu vou dar nem que seja uma borrifadinha nelas. Ali a porta do jardim. E eles rejuntaram já aqui, ó, no corredorzinho desse jardim. E provavelmente na quarta-feira é que eu vou estar liberada para me lavar aqui o jardim, o muro todinho por completo. Ai, gente, eu não vejo a hora, sério. Voltando para ali, pessoal, é a porta dando vai para a garagem, que eles ainda nem começaram. Tá faltando ainda esses batentes ali. Provavelmente amanhã eles comecem já na parte da garagem, que também tá uma bagunça. Meu Deus do céu, olha só a situação. Essas prateleirinhas aí no futuro eu vou lavar, vou pintar elas para me organizar as baguncinhas do meu esposo, né? As ferramentas, essas coisas que de homem. Deixar tudo, mesmo sendo uma bagunça, mais organizado, né, gente? Ó, tá bem escuro aqui. Não vai dar para vocês verem. Aqui, gente, ó, a cozinha tá bagunçada, sujinha também. Laurinha tinha passado a vassoura na casa na parte de manhã, só que quando chega esse horário aí fica todo cheio de pó também. Mas hoje eu ainda vou passar uma vassourinha na casa, de lá para cá, lá do começo, ó, lá tá escuro porque já tá anoitecendo. E deixa eu me ver, eu quero que eu ia falar mais. Ah, gente, vamos ali para a sala que eu vou mostrar um cantinho assim que teve um seguidor. Tem muito homem, gente, assistindo o canal Galega Barreiros. Um abraço para cada um de vocês. Pronto, gente, já tô na sala. Então, esse rapaz, né, esse homem, ele perguntou por que o sofá tava nessa posição ali, ó. Sendo que o certo era para estar aqui, ó. Por conta do quadro e tudo. Então, eu falei para ele que meu sofá realmente era aí, né, nessa parede do quadro. E que eu coloquei ali, na verdade foi até uma seguidora também que me indicou para mim colocar ele aí, justamente por conta dessa abertura aqui no piso, gente, ó. Tá vendo que é bem grande? Então o sofá aí acaba que meio camuflando, né? Esconde um pouco. Então, ó, tá aí porque meu sofá tá desse lado aí, ó, nessa posição para esconder, camuflar
essa parte feinha que tá ali do piso. Mas na frente, em breve, né, eu vou colocar porcelanato, então eu quis deixar aí. Então, pessoal, é por isso que minha casa tá assim, nada com nada, nada combinando, tudo fora do lugar, sabe? Então é isso, né? Faz parte da bagunça, faz parte da reforma. Aí teve outro seguidor também, homem, perguntou: Galega, por que que você não cobre, coloca outra cor nessas cadeiras da sua sala de jantar e tudo? E realmente eu até tinha pensado no futuro colocar branco, uma cor bem neutra ou cinza. Mas aí, como tá tudo descombinando, tudo nada com nada, quando eu terminar é que eu vou resolver. Laurinha dando tchau. Quando terminar a reforma, gente, que não, talvez seja até para o ano, é que eu vou ver a parte assim de mobília, de decoração, como que vai ser, né? Mas o meu muito obrigado, eu tô muito feliz assim com os comentários, com vocês interagindo, fazendo pergunta, me dando dicas, sugestões, que me ajuda muito, muito, muito. Laurinha tá ali olhando o canal dela, né, mamãe? Aproveita, gente, se inscrevam lá no canal, leva as crianças. Laurinha tem um canal, é Laurinha Barreiros. Deixa eu mostrar aqui. Ó, meus amores, o canal Laurinha Barreiros. Eita, que tá querendo garoar. E é isso, gente, é um canal infantil. A gente tá postando vídeo dificilmente por conta dessa reforma, mas em breve, né, Laurinha, vai ter mais vídeos com frequência, se Deus quiser. Então vamos lá, deixem o like, se inscrevam que vai ajudar a gente bastante. É isso aí, meus amores. Laurinha Barreiros, tá? E aqui eu não vejo a hora, eu confesso que eu tô bem ansiosa para ver minha. Ali, gente, o vidro da janela. Tem horas que dá um branco, né? Misericórdia. Então, o vidro da janela, todo montadinho ali. Ai, eu não vejo a hora. Eu tô varrendo, gente, aqui já a casa. Tô da sala de janta pra cozinha. Ó, o lixinho ali na frente. Ali um bocado de bagunça que eu tirei do muro, pra ficar mais fácil pros pedreiros. Aí aqui, pessoal, na sala de janta, me ajudem, pelo amor de Deus. Ó, eu tô na dúvida. Por exemplo, essa parede aí de frente, onde tem esse quadro. É colocar espelho, deixar ela toda espelhada. Sala de estar também. E também um pouco da sala de janta, ó, da mesa com as cadeiras, porque aí eu faço ela mais pra cá um pouco. Aí, gente, aqui nessa parede, ó, onde tem esses tijolinhos, vai sair esse quadro. Eu vou mandar colocar o cantinho de colocar uma cortina, porque eu quero uma cortina, é uma cor neutra, uma cor bem clarinha, clean, pra dar um charme a mais aqui na sala de janta. Eu tô em dúvida na qual parede colocar a cortina, mas provavelmente vai ser nessa ali. E o espelho, né, a parede espelhada nessa aqui em frente. Então deixa aí a opinião de vocês, as dicas, as sugestões, que eu vou amar saber. Boa noite, meus amores. Já é o outro dia, não deu para mim gravar mais para vocês. Eu tô aqui no meu quarto, cheio de coisas, ó, aqui arrumando. A gente vai viajar de última hora. Vou para João Pessoa, me encontrar com minha princesa lá. É uma surpresa, gente. Ela não sabe. Eu tava separando aqui roupas, algumas coisas, pra gente arrumar a mala de última hora. Pessoal, não deu tempo pra mim gravar hoje durante o dia. Fui correndo resolver as coisas. É tanto, gente, que teve eu na correria. Em vez de eu postar o vídeo de Laurinha no canal dela, foi postada no meu canal. Só agora há pouco que meu esposo percebeu. E quando eu fui ver, eu digo: Meu Jesus Cristo, não acredito, é a correria. Aí eu já excluí o vídeo de Laurinha do meu canal e coloquei no dela. Então tá assim, desse jeito. Eu vou continuar aqui organizando.